Meu Deus do céu, olha isso! Olha o tamanho disso, gente, não pode escapar. Aqui vai uma dica, né, pessoal? Eu tava usando spinnerbait, né? Deu uma ação com ele e tudo. Mas eu vim por uma parte aqui do lago que é, meu, possível jogar ele, né? Olha como que está isso aqui, ó. Muita estrutura aqui, muitas árvores, bambu, né? Não tem como eu lançar. Então eu vou optar agora para trocar a isca, para ficar melhor o arremesso e poder trabalhar aqui nesse cantinho aqui que eu acho muito promissor, tá bom? Então, rapaziada, ó, eu vou testar essa isca aqui, que é a W037 da Maruri, que é um worm já com 10,5 cm. Então eu não vou precisar cortar o worm mais que nem a W121, né? E vou usar, é claro, anzolzinho pinaco, né, 4/0, para poder afundar esse worm e ficar anti-rosco, beleza? Vamos tentar isso aqui. Então, dica para iniciante, né, para isca soft em anzol lastreado, sempre com o olho do anzol primeiro, né, a gente fura a isca aqui, onde que aquilo ela trabalha, furou aqui, ó, depois encaixa, faz a medição, né, claro, encaixa aqui, prontinho, esconde a ponta do anzol, tá pronto para usar, vamos lá. Como não deu certo o lastreado com worm, a gente já vai trocar, é claro, né, ficar insistindo numa coisa que não dá certo. Então eu já vou tentar o jig head com metade daquele worm que vocês viram, dá uma olhadinha. Você vê que ele fica muito grande, né? Então, metadezinha desse aqui, já dá pra virar dois aqui. Duas iscas aqui. Então, corto aqui, tenho duas iscas. Outra eu guardo. Simplesinho, fio aqui. Girou, quando ele começou a fazer a volta, é hora de sair com a ponta do anzol. E tá prontinho pra ser usado. Vamos lá. Primeira do dia! Uhul! Boa! Caramba! Que bicha forte é essa? É, rapaziada, essa é a hora que a gente tem que parar na pescaria e ver o que, que a gente tem na mochila para poder tentar usar a nossa pescaria. Algumas coisas eu já tentei usar, não deu certo, como por exemplo esse lambari artificial, spinnerbait, até mesmo o worm, né, esse worm aqui novo eu tentei usar, mas não tive sucesso. A única isca que bateu duas vezes, por incrível que pareça, foi essa daqui. Então, através dessa leitura aqui, dessa isca aqui, eu vou começar a procurar alguma coisa que possa interessar elas, né? Talvez a cor. Então, vamos lá. Eu dei uma pensada, eu vou usar isso aqui, ó. Tóquio, sistema Tóquio. Deixa essa isca um pouquinho acima do chão, dessa forma aqui. E usar esse worm inteiraço no Texas Rig lá embaixo, arrastando no chão. Vamos ver se dá certo, né? Aí, peguei. Ah, não. Escapou, gente. Nossa senhora. Era boa, hein? Era boa, gente. Ó, ó. Nossa, mano. Aí, peguei. Ah, não, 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 não. Ai, caraca. Peraí. Ai, que pena. Putz, grilo. Mas tá registrado. Acho que ela tá aqui ainda, hein? É.
Olha lá, ó. Falando. Ela tá aqui. Ó. Olha lá, ó. Caraca, velho, ela tava aqui atrás. Mano do céu. Ainda bem que eu salvei ela. Ai, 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 ai. Quase mais uma aqui, ó. Aê, essa peguei. Ah, não acredito. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Meu Deus. Pedi mais uma. Show. Trocar as garaté dessa isca. Porque realmente as garaté que vem com a isca chinesa não dá, viu, pessoal? Não tem condição. Aí, peguei. Peguei a primeira do dia. Ha! Aí sim. Aê! Ah, escapou. Porra, né? Show de bola. Aí, peguei. Aê! Uhul! Ah, não acredito. Eu não acredito, velho. Impressionante, né? Você sabe que eu esqueci de trocar as garatéias dessa isca. E realmente, quando a gente compra essas iscas na China, a gente tem que trocar essas garatéias, porque elas não entram na boca da traíra. Impressionante. Por mais que a fisgada seja boa, não vai. Aí, peguei. Ah, essa eu peguei. Meu Deus do céu, olha isso. Olha o tamanho disso, gente. Não pode escapar. Agora não pode escapar essa daqui. Ai, caraca. Ah. Olha o tamanho desse trem aqui, rapaz. Meu Deus do céu. Vou trazer ela pra cá. Ah, caramba! Olha só o tamanho! Venha! Aí sim! Ah, venha! Nossa senhora, que traíra pesada! Nossa senhora, tá no beiço! Ai, caralho! Aí! Olha o tamanho disso aqui, gente. Nossa senhora. O 0,54 centímetros. Yes, yes, yes. Rapaziada, 54 centímetros de traíra, dia de hoje. Depois de perder duas, né? Uma garatéia fina, pequena. Troquei a garatéia. E aí, ó. Resultado. Olha que legal isso aqui. Que bacana. Que bacana. Linda traíra. Linda. Lindíssima. Olha isso. Olha isso, gente. Olha o tamanho dessa bocarra aqui. Desse bicho pré-histórico. Obrigado. Obrigado, meu Deus. Obrigado.